Fala aí, galera. Beleza? Bem-vindo ao meu canal. Sou Bruno Carvalho e nós estamos aí na reforma do golzinho, né? Fiz o primeiro vídeo aí para vocês dizendo quanto eu paguei nele. Se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou colocar aqui em cima no card para você ver esse vídeo antes, né? Quanto eu paguei nele. E eu acabei de ir lá no desmanche, ver se eu achava a lanterna que tá quebrada, né? A lanterna do lado do passageiro, traseira, e acabei de encontrar. Comprei usada por ser original. Tá aí o símbolo da Volkswagen. E a gente vai fazer a substituição dela, né? Que a outra tá quebrada. E também vamos passar um caro 80, sem querer fazer propaganda, né? Vamos fazer passar um caro 80 na TBI para dar uma limpada, porque tá bem sujinho lá. E é isso. Eu vou mostrar o vídeo aí para vocês para ver como vai ficar, tá bom? Se você não é inscrito no canal, aí se inscreva. E é isso. Bom, galera, depois de aplicar aí o caro 80 aí na TBI, passei meio por cima ainda. Na verdade, eu quero desmontar ela, né? Mas já deu outra cara, já ficou bem limpinha em vista do que tava, né? Dei uma limpadinha por fora aí também, mas é isso. Bom, galera, para você que nunca fez a substituição aí de uma lanterna ou tem curiosidade de fazer, né? Essa lanterna, ela tem três parafusinhos 10 aqui na parte de trás, como vocês podem ver aí, né? E aqui no carro, essa aqui é a que tá quebrada, né? Aqui no carro, olhando aqui por trás, você tem um conector aqui. Você aperta essa lateral aqui e desencaixa. E aqui você tem uma travinha que é para soltar o espelho onde tem as lâmpadas. E aí você tem a lanterna, o acesso aos parafusos ali que eu vou soltar agora para poder fazer a substituição. Bom, galera, assim como eu comentei com vocês aí no vídeo, aqui tem três parafusinhos, né, que eu já dei uma soltada neles. Pensei que era 10, mas é um parafusinho 8. E soltando esses três parafusos, a lanterna já sai. Vocês podem ver aqui, ó. Essa aqui é a lanterna velha, né? Quebrada. E agora a gente vai colocar a lanterna nova, que eu acabei de comprar. Como eu não funcionei o carro ainda, galera, eu vou só colocar o espelho aqui de volta, né?
conseguir encaixar o plug aqui do espelho. E aí depois, quando a gente funcionar ele, a gente vai saber se tem... Revisar todas as lâmpadas, né? Todas as... A parte elétrica. E é isso. Aqui é o resultado final com a lanterna no lugar já. Bom, galera, é isso. Fizemos aí uma pré-limpeza na TBI do Gol e também a substituição da lanterna. Se você gostou do vídeo aí, deixa o seu like, se inscreva no canal. Se tiver algum comentário aí, pode deixar aí nos comentários também. E é isso. Valeu! Fui!